Bastou uma faísca. Você é moleque, cara. Não, mantenha o nível. Entendeu? Encosta, encosta o que quiser. Pra acender a fogueira da discórdia. Eu também tenho que ir. Eu quero me posicionar. Tá na hora dos maridos encararem a sala de apostas. É aqui que é o coração do programa. Tem a prova das mulheres. Haja coração aqui, senhor. Power Couple Brasil.